Não vai dar de ver quase nada não, mano. Fogueira aí, mano. Outra coisa não, mas carapanã, moleque. É. É de quilo. Caramba. Dá de ver quase nada não. Fogueira top aí. Não, Nenê, mas tu tem que fazer mostrando assim, pegando os paus e colocando. Olha aí, ó. Vou fazer essa daqui bacana e tal, vai. Como fazer uma fogueira? Olha aí. Dá de ver só um pouquinho só. Aí, mano, a fogueira tá feita, hein? Abafar pra sair só a fumaça, né? Relaxa. Fogo não rola. Ah, tá aqui a fumaceira, faça aí, meu amor. Uma fumaceira aí, rapidinho. Ah, deixa eu mostrar tua cara, deixa. Dá de ver quase nada não. Fumaça pra cara. Fogueira pra cara pra nós, mano. Uma parada aí, mano. Papagaio. Isso aí, mano. Vamos na parada aí. Caralho, nem por dentro da camisa a gente